Vai ser bonito isso. Filmar enchente. Vou gravar, né? Tá na cadeira ainda. Mulher, o Irinha é muito burro, ele deixa a porta ali aberta pra quê? Aquela porta aberta pra mais sujeira lá dentro. Aí, Lucas, aqui em frente de casa como tá? Beleza. Cheio d'água, mano. Gostoso. O bagulho tá doido.